e amor e alegria. Ai, que machistas que eles são. Essas caixas terão um custo de 3 euros e reverterá exclusivamente para apoiar a nossa corporação de bombeiros e os nossos bombeiros voluntários. Agradecer a todos e esperemos que o objetivo era atingir os 100 metros de comprimento. Espero outra que consigamos atingir essa meta e quem sabe um pouco mais. Pois é, a pergunta. Benfica tem bastante. Ó Sandra. Sim? É aqui nos 40 metros que depois se vem comprar o bolo, hã? Ah, está bem. Aquela barraquinha de madeira. Tu vens de longe, vens do Brasil, podes não saber estas coisas. E depois te respondo, está bem, Gabriel? Dizendo de metros até ao fim. Está bem. Só no fim é que dizemos o total. Certo? Certo. Eu não sei como está a dizer que está assim, mas só tem que ser assim. Thank you.
131 metros e 40 centímetros. Yeah.